Balanço do Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação mostra que a pasta investiu 142 milhões e meio de reais em atividades de divulgação e popularização da ciência entre 2003 e 2014. Entre as ações apoiadas nessa área estão a realização de feiras e mostras científicas, a expansão de centros e museus de ciência e eventos acadêmicos. Os dados apresentados durante a reunião anual da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência mostram ainda que a visitação a espaços científicos e a participação da sociedade em atividades como feiras de ciência tem crescido nos últimos anos. De Brasília, João Pedro Neto.